talk about forever. Talk about the weather. To know any better, I just want to laugh until I can't breathe. Midnight moonlight dancing, never get enough sleep. Forma de colaboração.
toda coração. Isso é uma forma de colaboração. Eu estou contente. Aprendi hoje aqui uma grande lição. Ser boa gente, praticar o que é colaboração. Saber que os ouvidos são pra ouvir coisas que não sejam palavrão. Conviver e conversar sem brigar. Isso é uma forma de colaboração. Isso é uma forma de colaboração. Eu estou contente. Aprendi hoje aqui uma grande lição. Ser boa gente, praticar que é colaboração. Eu estou contente. Meu nome é Esther, tenho 9 anos. Eu brinco. Não diga que eu estou passando tempo, pois quando eu brinco me desenvolvo integralmente. Quando eu brinco, desenvolvo autoestima, aprendendo a respeitar regras, interajo socialmente em meu desenvolvimento físico, emocional, são estimulados. Se eu brinco com meus colegas, compreendo a necessidade da vida em grupo, reforço os meus laços afetivos e aprendo a cooperar. Ainda muitos professores que não se importam acham que eu estou apenas gastando energia, mas quando eu brinco, desenvolvo minhas habilidades. Brincando, sinto muito prazer, pois minhas emoções, sensações e bem-estar se despertam. Quando eu estou me fantasiando, arrumando a mesa e cuidando dos meus brinquedos, estou usando minha imaginação, criando e repensando. Por favor, não me deixe ouvir você me dizer, ela está apenas brincando, porque quando eu brinco eu aprendo. Quando eu brinco eu me expresso e crio. Você sabia que posso ser uma artista ou inventora? Eu posso ser uma médica, uma bailarina, uma enfermeira algum dia? Não pense que é tempo perdido quando eu estou brincando, porque quando eu brinco, vou amadurecendo, compartilhando minhas dúvidas, expressando minhas emoções e falando das minhas descobertas. Quando eu chego em casa, você me pergunta o que eu fiz na escola. Eu digo, eu brinquei. Não me entenda mal quando eu brinco. Estou me preparando para o amanhã. Hoje sou a criança e meu trabalho é brincar. Venha brincar comigo.